Sometimes I even amaze myself. That's God, no shit, it would be no shit. That's God, no shit, it would be no shit. That's God, no shit, it would be no shit. That's God, no shit, it would be no shit. Chuck, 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 ch
abençoa as alerquinas. Tá filmando aí, mulher? Ei,
Por favor, aperte o cinto. Se tiver na garupa da minha Repsol, se tiver na garupa da minha Repsol, vou dar um conselho. Segure, galera! Mas é Camaro R1! Por quê? Nós é os meninos! A voz é rede, você pode entrar na gente! Por quê? Nós é os meninos! Por que nós é... Por que nós é os meninos? Eu quero mandar um comunicado muito importante pra vocês! Hoje é aniversário de 8 anos da família Sardinha. Certo? Então, família Sardinha, feliz aniversário, sucesso e muitos bailes pra você. E eu quero mandar outro comunicado pra vocês. Outubro já chegou, hein? Outubro já chegou, hein? Aê! Outubro, pra quem não tá ligado, é o mês de todos os vilão, tá ligado? Outubro é o mês do vilão, pô! E é o seguinte... No mês de outubro, o estado de São Paulo vai parar, tá ligado? Daqui a 6 dias, o estado de São Paulo, o Brasil inteiro, vai parar, tá ligado? Sabe por quê? Sabe por quê que vai parar? De São Paulo. Aí, todo mundo convidado para as festas de aniversário do Coringa, certo? Dia 9, dia 10, dia 11 e dia 12. Aí, vou dar um papo, hein? Vou dar um papo, hein? O estado de São Paulo vai virar de cabeça pra baixo. Hoje eu quero mandar o corte do Coringa. Ei, se o maluco falar, pô, mas eu não sei como é que é, aí tu fala assim pra ele, ó. Tu vai falar assim pra ele, ó. É fácil, mano. Você deixa arrepiado.
do Coringa. E detalhe, eu nem ia cantar porque é gravação de DVD. Mas aí, é fã do Coringa, de presente pra vocês. Quem viu passar na televisão, viu. E quem não viu, escuta aí. Caça do coreano. Apaga a luz aí. Usando funk, usando rap, para divulgar os crimes que cometeram. Vou repetir. Prestem atenção na letra. Vejam que absurdo. Eles são caras de pau mesmo, hein? Caçando o Papa Légua, só que com nós é.
ela pega tu. Se vinha de volta, ela pega ele. Esse é o estado de São Paulo. Tá vendo o cabelo? Eu quero aproveitar o momento aqui e agradecer a toda a diretoria da casa. Manda um salve para Menininhas do Vilão. Menininhas do Vilão! Eu quero agradecer a toda a diretoria da casa. Eu quero agradecer segurança da casa aqui, tá ligado? Eu quero agradecer depois a todos os DJs e MCs que estão presentes no baile aí. Hey, DJs e MCs, qualquer dia eu quero ver vocês aqui e eu aí acendendo o sinalizador. Eu quero agradecer depois a todos os pompeiros da casa aí, a todos os barman. E aí, barman? E aí, barman? Tá tranquilo? Eu quero agradecer depois a todos os cameramen, a todos os fotógrafos. E eu quero agradecer, principalmente a todo mundo que colou no baile do Coringa hoje. Amigo. Obrigado. Eu disse principalmente a todo mundo que colou no baile do Coringa hoje, hein? Ei, e se duvidar, moleque, eu pulo aí no meio agora. Mas tão falando por aí que o Coringa é louco só porque é cara gagalhada. Vai, tu pensou que era impossível? Hoje você vive comigo. O homem de cabelo verde se tornou teu pesadelo. É que no ciclo do vilão não tem animal nem trampolim. É só palhaço tenebroso que dá risada assim. Os moleque é mó chavão, tu não paga de herói, porque aqui só tem vilão. Aqui não tem Superman, e nem Mulher Maravilha. No meu time tem Coringa, mandei o risco na sobrancelha e a meia na canela. Se ficar tu virar, se correr o Coringa se pega. Mas é tipo Duracell, do começo meio e é só palhaço tenebroso.